no design é sempre assim, a gente chega e se sente literalmente em casa. E hoje nós vamos falar de mesas para vocês. Normalmente a gente mostra estofados, mas a Divino tem um leque de produtos tão grande e tão vasto que a gente pode falar de objetos de decoração, de estofados, de bancos externos e de mesas, não é, Wagner? É isso mesmo. Não, o que é essa mesa, Wagner? Eu tô apaixonada por ela. E mais apaixonada ainda pelo preço. Sim. Porque eu dei uma espiadinha, a gente não vai dizer, mas o preço é muito bom. O que é de lindo essa linda, mesa. Né? Não, e ela tem tudo o que tá em voga agora, sim, né? Ela traz um pé em madeira. Tá, né? Um luxo. Tá lindo esse pé, uma madeira clara que também tá super nessa vibe dos tons mais claros, né? E um tampo de laca com vidro, né? Que também acaba protegendo também a laca. Não, e ela é leve. Super leve. Não é o layout leve dela, embora ela tenha um pé que tem uma estrutura bem de madeira. Sim. O contexto dela deixa ela não, leve, e né? Quantas cadeiras cabem, sim, aqui? Sim, aqui nós temos um 5, né? Mas cabem 6, 7, dependendo do tamanho da cadeira. Vamos mostrar uma retangular. Sim. Enquanto a gente vai caminhando por aqui, você fica espiando tudo. Porque ela já tem muita coisa linda, não é, Wagner? Sim. Olhem, essa aqui, ela tem o mesmo tampo daquela redonda. Exato, é o mesmo tom de madeira, é um outro layout, o pé, né? É, ela dá até uma sensação que o tampo tá flutuando, né? Pela tá linda. Relação ao pé, tá super bonito. E essa combinação essa com as cadeiras azuis. Linda, né? Luxo, o conjunto, né, que também a gente fez assim com azul, que é uma cor que tá sempre em voga, né? Sempre, sempre em alta, então vamos tá sempre mais precisando. Mesas. E aqui então, agora mostrar essa saiu. Aqui é um luxo, né? Exato, essa aqui é o DNA do Divino, né? É, o DNA da loja, ele sempre tem as mesas de demolição, né? Essa é de peroba maciça, no centro dela é ferro, né? Depois vai o vidro. Vai o vidro em cima, assim. É. Que... E olhem o que é esse lustreiro, gente. Senão é incrível. É, essa é a identidade da Divino, é, né? Não. Sempre vai ter esses produtos na loja. Agora a gente vai subir pra dar uma olhadinha em outras mesas. Que é o pé dessa mesa. Maravilhoso. É uma, né, mesa grande, não é? Bem. Sim, essa é uma mesa 2 metros por 1, mas também encomenda, a gente consegue fazer em várias outras dimensões também. Ela também vem com essa proposta mais contemporânea, né? Juntando, unindo a uma coisa mais clássica, com um pezinho um pouco mais torneado, mais trabalhado. Bárbara, né? Bárbara. E olhem tudo que tem aqui, gente. Se essa loja não é simplesmente o máximo. Não, que essa pequena aqui, Wagner. Linda, né? Olha o que é o pé dessa mesa. É linda. Super moderna, né? Essa chegou agora pra nós também. Não, maravilhosa também. Lançamento. Bom, essa aqui eu sou suspeita pra falar, porque eu tenho uma idêntica na minha casa. E eu adoro ela. Wagner, vamos falar um pouquinho dela, então. Então, essa ela tem aquela pegada um pouco mais rústica, né? O tampo dela aparece os veios da madeira, então. E ela também vem com esse contraste do pezinho branco. Ah, então, ela fica linda. E dá uma leveza também. Não, e o que eu acho bacana nessa mesa é que tu pode brincar com as cadeiras. Porque tu pode usar tanto cadeiras mais clássicas ou até cadeiras bem modernas. Com certeza. Que fica lindo, não é? É, esse é o modelo, né? A Alegre, que é o modelo, sim, mais contemporâneo e tal, e ela fica super bem com esse estilo de mesa, né? Assim como tu falaste também, o modelo mais clássico, claro, também veste super bem nessa mesa também. Não, pela minha mesa, gente, pra vocês terem uma ideia, já passou cadeira da Tonart, já passou cadeira de medalhão, já passaram vários tipos e de cadeira. Fica e bem, sempre, né, fica bem. A Divino Design fica aqui na Anitta Garibaldi, número 699, uma loja linda, enorme. Aqui, como eu disse no início da matéria, a gente se sente em casa e a gente consegue imaginar tudo que tem aqui dentro na casa da gente. Porque a Divino Design, ela atende a todos os estilos, não é, sim, Wagner? Nós queremos você aqui na Anitta, entre a Silva Jardim e Arthur Rocha. Tem estacionamento, tem elevador e são muitos andares de loja. Mon Dieu, que c'est moche, c'est ennuyeux, tu t'es joué.